nervosinha, né? Essa aí é chegou daqueles Delberá, é? Não. Não, o cara não anda com essas naves não, mano. Tá saindo fumacinha, ó. Tá fumacinha do produto que vocês passaram quando lavaram. Parece até que tá pegando fogo. Mas é o óleo. É o óleo, é. É o óleo. Ela pediu pra fazer um vídeo. É, e é perigoso pra cair essa moto. Tem que... Quem não tem a mãe, velho. Pneuzinho novo, ó. Viradinho.